estás bem-vindo a mais um vídeo. Desta vez estamos aqui para mais um vídeo do Minecraft. Vamos continuar a série. Espero que deixem o vosso like, subscrevam-se e fui! Get down to the B side.
Caught up in these
Bom pessoal, espero que vocês gostaram, não se esqueçam de dar um like e subscrever-se no canal e deixem um comentário a dizer que vocês querem que eu continue a série. Fui, obrigado!